I'm done, Mama, need the light. And we're standing side by side. Yes, a shadow runs a spine. What it takes to comes alive. Is the way I'm feeling, I just can't know. Estamos de volta com o som de baile da Paula 7. Me conta, vai viajar e não quer perder o Calei? Entre no site tvhorizonte.com.br e clique em assista. Além disso, quero sua participação por aqui, por WhatsApp ou Facebook. Os nossos contatos estão aí. E também no site da TV Horizonte tem uma coisa que todo mundo gosta. Promoções. Dá uma olhada. Tem presente Clete esperando? A cada 15 dias, um sortudo é escolhido para levar para casa uma camisa masculina com estampa inspirada na natureza e na cultura mineira. Saiba como participar da promoção no site da TV Horizonte. Sábado, domingo ou feriado, você escolhe o dia e faz um passeio diferente. Visite o Parque Ecológico Vale Verde, em Betim. Oportunidade boa para curtir a natureza e se divertir com o acompanhante. Acesse nosso site e descubra como participar. Olha só, no site tem mais, então corre lá e não dá bobeira, né? A gente segue com o nosso papo no estúdio sobre festa de 15 anos. A gente terminou o último bloco falando que 15 anos a gente só faz uma vez. Mas, na verdade, o Otiniel tem uma história aí de uma conhecida, né? Que fez duas vezes. Duas vezes. Ela comemorou 15, que ela fez 15. Na verdade, ela estava comemorando 30 anos. A gente tem até as fotos dela aí para mostrar. Tem as fotos, né? Da Fernanda. Do aniversário dela. Como que foi isso? Assim, ela fez aos 15 anos. Ela fez aos 30. Ela não teve festa de 15 anos. Então, ela fez aos 30 a comemoração dos 15 anos que ela fez 15. Na verdade, é vontade de muita mamãe também, né? A mãe de vocês mesmo deve falar isso, né? Porque o que acontece? A geração das mães não fez festa. A Fernanda é nova, não é ainda, né? Não tem idade de mãe, é só 30 anos. Mas ela também aproveitou esse momento, embalada nessa onda agora, que a festa de 15 anos está bombando, para comemorar os 15 anos dela. Com certeza. Bom, eu quero conversar com o pessoal da banda e perguntar assim... Vocês trabalham muito em festas de debutantes, né? Eu queria saber, assim, já aconteceu alguma situação engraçada, enfim, algo interessante, diferente? Eu vou aproveitar o espaço para falar nessa questão, para ajudar também os pais, né? Que é na questão da escolha, quando você vai com seu filho, com a sua filha, escolher a atração musical da sua festa... Deixa ela escolher o funk, se ela quiser, a gente estava até conversando. Se ela gosta de funk, se ela gosta do estilo, tem que respeitar, porque existem pais que querem contratar atração que eles gostam. E nem sempre é o que a debutante quer. Então, é muito importante ouvi-la e procurar uma atração do sonho dela, do tamanho dela. Ainda que seja contrário ao gosto dos pais, né? Porque com é certeza. O dia dela. O final pode ser trágico. Já aconteceu comigo. Uma festa de 15 anos, a mãe gostava de mim e contratou a banda. Então, ela não contou para a filha. Ela escolheu o repertório. Chegou lá, deu ruim.
Então, assim, desde esse dia a gente respeita, ouve a debutante, o que elas querem ouvir. Claro. Eu tenho outros colaboradores, hoje eu sou uma empresa, né? Uhum. E da idade... E você toca tudo? Eu toco todos os estilos, tá, eu personalizo certo. O evento, gente, da debutante. Gente, a festa é da menina, então tem que tocar o que ela quer. Tem, então, eu tenho outros colaboradores que fazem esse papel que elas querem. Com certeza. Queria que você apresentasse o pessoal da banda, estão todos muito bem vestidos. Hoje está todo mundo muito aqui chique, comigo vestido de Garnieri, né? O rei da elegância. Varney, meu produtor. Aqui tem o Carlos. Aqui tem o meu querido Marcinho e o Ed. Tá certo. Maria Clara, sua festa é amanhã. Você já me disse que está ansiosa. Quero saber o seguinte... Como que vai ser? Já vai reunir os amigos? O que, que vai ter? Vai ter alguma surpresa nessa festa? Vai. A gente ter banda? Reuniu todos. Não vamos ter... A gente decidiu não ter banda. Ah, é? Vai ser só um de vai DJ? Vai ser só DJ mesmo. Sim. Eu reuni todos os meus amigos, que são os mais próximos. E, claro, a família, que é uma coisa que não pode faltar. Vai ter homenagem na parte das amigas, que eu acho que é uma coisa que não tem como não ter. É isso, tipo, vai ser só uma homenagem à parte das amigas mesmo, que eu saiba. E como que foi o processo de preparação, assim? Há quanto tempo que você tá pensando sobre a festa? Imagino com o apoio dos seus pais, né? Meus pais tentaram me convencer muito de fazer a viagem. Sim. De trocar a festa pela viagem. Falaram que era mais tempo, mas eu sempre quis a festa. Todos os anos eu falava, não, eu quero a festa, tem que ser a festa. Acho que foi um momento, assim, falei assim. Aí, quando eu falei assim, não tem como mudar, eles decidiram fazer a festa mesmo. Entendi. E você vai ter um momento de preparação amanhã? Ficar o dia inteiro no salão? Como que é isso? Ah, vamos ter um pouco. Minha mãe, ela é massoterapeuta, então ela vai fazer uma massagem. Ah, que bom. Aí depois a gente faz a unha, aí Sim. vai pro cabelo e pra maquiagem. Certo. E você, Natália? Oi. A sua festa, saiu tudo certo? Tudo saiu, muito bem? Saiu, foi tudo do jeito que eu planejei. Foi uma realização de um sonho. Aham, foi um sonho pra mim. Sempre foi, desde quando eu era pequena. E eu ficava na dúvida se eu ia viajar ou se eu ia fazer a festa. Aí eu decidi fazer a festa porque viajar... Assim, você pode viajar qualquer época da sua vida, entendeu? E eu acho que é meio desnecessário você viajar na festa dos seus 15 anos, entendeu? Você pode viajar com 18, com 16, aí você pode escolher. Aí eu decidi fazer a festa. E é verdade que vocês, né, nessa idade, não podem entrar em boate, né? Óbvio. Vocês usam esse momento da festa como aquele momento pra aproveitar, dançar muito? Como que é? A gente se joga Paquerar muito. Também. As amigas meio que combinam de fazer, por exemplo, eu fiz a minha festa, é um momento de balada, porque realmente vocês não podem ir nas festas, nas boates com menos de 18 anos. Sim. Então meio que fica programado, por exemplo, eu faço a minha, vocês vêm na minha festa, depois você faz também, a gente vai na sua. É um momento que rola, isso. Né, assim, de leve, aquela paquera, aquele momento rola, de começar, Natália. Não é? Rola. É. Sua mãe tá assistindo? Fica com vergonha. Tá, não tem problema não. Inclusive, quero mostrar para o pessoal de casa o seu álbum. Gente, isso aqui é super pesado, dá para fazer academia. Que deve ter uns 10 quilos, sem brincadeira, super pesado. Olha ela toda fashion. Dá para mostrar, olha só. Eu não sei nem como mudar aqui. Nossa, incrível. Eu amei as fotos e sempre foi um sonho mesmo fazer o álbum, as fotos com o Estúdio 15. E eu amo e eu amei. Sério, Nossa, ficou incrível. E a qualidade da imagem, impressionante, hein? Uhum. A qualidade da modelo também é impressionante. Olha. Obrigada. Você vai tentar a carreira? Ambos se ajudaram, né? Não. Ambos se ajudaram ali. Muito legal mesmo. E isso fica para uma recordação e também é uma pergunta que eu quero fazer. Reforça a autoestima, assim, você se sentir, nossa, linda, com É um dia de princesa, né? É um dia que você princesa. Separa, que você fala assim, hoje eu vou ficar maravilhosa. E, Anderson, muitas meninas que eu fotografei, que às vezes você está perguntando da autoestima, eu já fotografei muita menina, assim, porque elas são lindas, e eu acho que elas são lindas em qualquer época e tal, mas, assim, tem umas meninas que, entre aspas, é fora do padrão da beleza comum. Meninas, às vezes, mais fofinhas e tal. E depois que passou um tempo que eu as fotografei, as mães me falavam, Tinel, às vezes, quando elas iam buscar o book, que é meses depois, até anos depois, porque as meninas demoram a escolher, chegavam lá mais magras ou mais cuidadas, a estima
levanta. Entendi. A menina vê o tanto que ela tem de potencial, com não certeza. É verdade? Sim, o tanto que ela pode ficar bonita, não só por fora, mas também por dentro, assim, depois que faz essa festa, que recebe tantas homenagens, porque acho que melhora muito. É um assunto que parece fútil, mas não é. A beleza, ela está estritamente ligada com a autoestima, né? Se você se sente bonita, você se sente mais feliz, mais segura. César, você tem duas filhinhas, duas filhas, né? Correto. E fizeram também a festa de 15 anos, não quiseram a viagem. Não, nenhuma das duas quiseram, não. Fiz propostas pra ver se queria. Tentei seduzi-las, mas não teve como, não. Não teve como. Não teve como. E foi pelo seu buffet? Foi pro meu buffet mesmo. Claro, né? Imagina. Só que por eu fazer buffet, foi tudo diferente. Elas escolheram tudo separado, portanto, o gasto foi muito maior, né? Como assim? Elas quiseram tudo diferente do que nós já tínhamos feito. Ah, tá. Nossa. Né? Princesa, né? O rei aqui, o rei do buffet, a princesa do buffet. Elas me falaram o seguinte, eu falei, quando vocês completarem 18 anos, eu dou um carro pra vocês em vez de fazer a festa. Olha só. Aí a resposta delas é o que eu pensava. É, 15 anos eu faço uma vez na vida. A partir dos 15 eu tenho muitos anos pela frente pra me conquistar o restante. Olha só, legal, né? E carro ela vai ter vários. Isso, isso mesmo, né? Eu tenho uma curiosidade, assim, pro pessoal de casa talvez também tenha. Quanto custa em média uma festa? Vai de qual valor até qual? Assim? Isso. Até o céu é o limite. Isso, é. A variável, o valor menor por pessoa é uma média de R$70 por pessoa. Aí você faz a conta de quantos convidados. Quantos convidados. Eu mexo com comida, bebida, decoração, cascata de chocolate, chafariz de vinho. Maquiagem os drinks, também? Não. Maquiagem os não. Drinks. Entra só a parte de decoração, comida e bebida. Entendi. Essa é a parte que eu faço. Aí eu já tenho 15 anos que eu já trabalho no mercado, que eu faço tudo, né? A gente estudou, correu atrás, para conseguir fazer esse serviço com excelência. O restante do serviço é contratado. E isso. As pessoas têm procurado muito, como que está esse mercado? Não, o mercado é muito bom, graças a Deus. É? É porque quantas é uma festas coisa... são isso. Feitas de 15 anos em BH, assim, no seu buffet? No meu buffet. Eu faço uma média de 12 por mês, tá? E gera-se um torno de 4 a 5 debutantes por mês. É de 15 anos. Mas eu faço formaturas também, casamento. Você faz outras coisas também. Já você, Otiniel, você é focado nas debutantes, assim. Quantos eventos você costuma fazer? Pô, geralmente... Tem muita gente interessada procurando. Muita gente interessada. Muitas meninas fazem os books durante a semana, que também é contabilizado como uma festa de 15 anos. Porque ou o pai, às vezes, dá a festa, ou a menina comemora fazendo só um book ou a viagem. Sim. Então, eu faço durante a semana uma média de 3 books para quem, às vezes, para quem não vai fazer festa, uns 2 na semana e, geralmente, umas 3 festas no final de semana. Então, dá uns cinco momentos especiais de debutante por semana. E você adora, com certeza. Eu amo. Pessoal, a gente vai para o intervalo rapidinho e já voltamos. Música.